momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de poder com momentos no Tabernáculo da Fé. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou o seu profeta, é seu profeta, é. Este som de alarido retumbando está, retumbando está. E as águias de Deus já voam. Seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou, a palavra ele pregou. E vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram. E o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém que de Deus descia do céu, adereçada como esposa, ataviada para seu marido. Cristo, nome sem igual. Irmão Robson cantando em momentos no Tabernáculo da Fé. Como um canto melodioso de harmonia sem igual, soa em minha alma o nome de Jesus, nome redentor e sem igual. Cristo, nome sem igual, de ti Jesus, o Salvador, terás doce paz, ditosa, e verás ele em teu lugar, morreu com amor. Cristo, em ti
ti puder Não houve mais dúvida. Ouvintes, não tem coisa que tranquiliza mais a vida do que não ter dúvida, especialmente em relação à vida eterna. Agora, existe um grande mal que opera na Terra, que é a cauterização da consciência. E adeptos de quaisquer segmentos religiosos, especialmente de origem evangélica, bíblica, diz que não tem dúvida quanto à vida eterna. Mas, na verdade, o Evangelho sem a revelação divina cauteriza a consciência. É onde o profeta de Deus diz: aquela mulher de vida livre, desregrada, desordenada, jogada no mundo, ela não vai ser surpreendida ao deparar-se com a perdição. Mas aquela que, dizendo-se cristã, e não encontrando outro lugar a não ser da mesma perdida, vai ter uma decepção tremenda. São Paulo profetizou, na segunda carta a Timóteo, capítulo 4, que nos últimos dias, tendo comichão nos ouvidos, amontoariam doutores para si, para lhes ensinar de acordo com a concupiscência de suas carnes, vamos dizer, concupiscência é desejo da carne. Portanto, não falta mestre, ensinador, que ensina de acordo com o desejo de sua carne. Mas isto não quer dizer salvação. Na verdade, você tem dúvida. O ex-padre, Dr. Aníbal Pereira Reis, foi convertido para o Evangelho, abandonou a batina, porque ele assistiu à morte de seu arcebispo, um homem piedoso, que era um exemplo para ele, delirando com as chamas do inferno. Mas o que aconteceu? Ele simplesmente mudou de galho, apenas. A verdade é esta. Nós vamos lembrar, na questão do futuro lar do noivo celestial e da noiva terreal, de que somente aqueles que são redimíveis habitarão o futuro lar do noivo celestial e da noiva terreal.
nem todos religiosos são redimíveis. Que coisa tremenda. Vimos muita aparência e nada por dentro. Vimos a samaritana, a Maria Madalena, o ladrão crucificado, que não tinham nada por fora, mas tinham por dentro. Eram redimíveis, tanto quanto Pedro, João, Paulo e todos aqueles que são chamados de santos, aqueles que eram tidos como perdidos, irremediavelmente perdidos, de acordo com a religião, de acordo com a lei, eram redimíveis para Deus. Isto quer dizer, Deus conhecia o produto pelo lado de dentro. Jesus não pôde fazer nada por Caifás, por Anás. Mas, no entanto, pôde dizer: aquele que tiver sem pecado, atire a primeira pedra. E ali teve a mulher, que por coincidência ou não chamava-se Maria também, que foi a primeira pessoa a vê-lo ressurreto. Foi Maria Madalena. Não foi a Virgem Maria. Agora veja só. Tanto Maria, a Virgem, a mãe, quanto a Maria perdida, a endemoniada, eram redimíveis. Isso é muito importante. Falando da samaritana, é que ele diz: assim que Jesus se identificou, não houve mais dúvida. Ora, aquilo mudou completamente a posição daquela mulher. Mas, naturalmente, ela continuou tendo que buscar água naquele poço para saciar a sua sede física em horários diferentes. Ela continuou não podendo entrar na sinagoga, porque aqueles que não eram redimíveis e que estavam à frente do povo não reconheceram, não poderiam reconhecer a redenção de uma mulher como aquela. Você acha que depois que Jesus disse: aquele que estivesse em pecado, atire a primeira pedra, e cada um deles teve que sair, deixando a pedra cair no chão. Aí depois disseram assim: oh, Maria, vem para a nossa sinagoga. Não. Eles censuraram logo daí a pouco, quando ela ungiu os seus pés com lágrimas, enxugava-lhes com seus cabelos. Eles já estavam censurando ao próprio Senhor Jesus. Agora, é muito importante. O mancebo de qualidade, assim dito na Bíblia, que nunca matou, nunca roubou, mas quando Jesus mexeu na corda do coração dele, que é o dinheiro, viu, gente? Olha, cuidado, companheiros, com amor ao dinheiro.
Dinheiro não dá escândalo, não tem problema. É. Cuidado. Eles deixaram de... Ele deixou de seguir a Jesus por causa do dinheiro. Era preferível que ele fosse um adúltero e até mesmo um ladrão e depois seguisse Jesus. Não tivesse nada que perder. Ele prosperou cada vez mais. E quanto mais ele prosperou, maior foi seus dízimos, suas ofertas, lá para a sinagoga. Ele acabou vendo Lázaro comendo das migalhas que caíam de sua mesa. Ele viu, sim. Mas depois que ele disse, regala-te, ó alma, encheu seus celeiros, logo ouviu-se o clamor. Venha cá. E ele foi para o inferno. Ele não pôde ouvir hoje mesmo, estarás comigo no paraíso. Ali Jesus estava dizendo claramente, hoje mesmo estarás comigo no futuro lá. No meu futuro lá. Ah, meu Deus do céu. Pare, gente. Pense, medite. Sacudam-se. Belisquem as suas consciências. Ele viu a Lázaro lá no seio de Abraão. Lázaro está no futuro lar do noivo celestial. Amém, amém, amém. A questão é ser redimível. O profeta diz, mensagem, futuro lar do noivo celestial. Você não pode explicar isso. Aquela mulher viu. Ela viu e creu. E agora? O que podia impedir-lhe de ser uma cidadã desse futuro lar? Eram 5 maridos? O que impediu a Raabe de ser a esposa do general Salomão? E dela vir Jessé, Davi, Cristo, Jesus? O que foi que impediu? Foi a sua vida pregressa? Agora, quantas madames havia em Jericó e que pereceram todas? Você já pensou uma madame largar o marido dela, o general lá, ou o soldado, o capitão, para casar com Salomão? Não tinha jeito. Se o mundo não morrer para você, você não pode casar-se com Jesus. Para estar no seu futuro lá. O noivo vai casar, a primeira coisa que ele pensa é em casa. Quem casa, quer casa. Jesus Cristo tem casa. Ele tem mais do que casa, ele tem lar. Muita gente tem casa, mas não tem lar. É, tem filhos, tem esposa, tem marido, mas não tem família. Agora Jesus forma essa população do futuro lar através de pessoas redimidas,
porque eram redimíveis. Então veja, o profeta diz, ele veio a ser um redentor. Ele redime a terra para um povo redimido. Ele purifica a terra para um povo purificado. É isso certo? O que significa redimir? É trazer de volta. Isto quer dizer que já era dele. Já era dele desde antes da fundação do mundo. É por isso que o seu nome está escrito no livro da vida do Cordeiro desde antes da fundação do mundo. Ele só pode redimir quem já era dele. Ele está buscando de volta. Ele busca a terra de volta. Ele busca o seu povo de volta. Não tem nenhum apelo dramático sobre emoção que possa fazer com que a pessoa tenha o seu nome no livro da vida do Cordeiro desde antes da fundação do mundo. Isso não é escrito na hora que você levanta a mão, que você é batizado, que você vai ao altar. Não. Isso é posto lá desde antes da fundação do mundo. Aqui Jesus mostra que aquele sacerdote nunca esteve ali, em cima. Ele nunca teve uma representação. Ora, minha irmã, meu irmão, por que então? Viver frustrada, frustrado, como um prejudicado, uma prejudicada, um coitado, uma coitada, tendo uma representação no alto da glória, que sustenta a sua permanência na eternidade, no futuro lar do noivo celestial. Em nome de Jesus Cristo, Deus nos abençoou. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020. 15020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o senhor nos permitir. Com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Ao lindo lar celeste, um dia eu irei ver meu Senhor. Chegar.
sofri a tentação, mas Cristo está presente para dar libertação. Minha morada eterna, Cristo foi preparar, e na mansão suprema Ele me espera chegar. Sombras não haverá, lutas e dor vencidas, que grande dia será. Jesus, oh,